Edições de DVD a 20 anos.
que tá fazendo a nossa fuga, essa parada vê que tá travada, entendeu? O câmbio dela tá travado. Aí o motor, ele não tem essa força toda para dar arrancada na hora da centrifugação. É, porque tá travado o câmbio, é? É. Aí essa peça bem aqui, ó, a eletrobomba, ela tá com defeito já, ó. Tem que trocar essa eletrobomba. E eu tô vendo aqui a possibilidade desse cesto voltar a funcionar normal. Tá. Entendeu? Beleza. Porque é algo que é dentro desse mecanismo aqui, entendeu? Ou o óleo que tinha acabou, secou, entendeu? O Ficou, rolamento tá seco, eu sei. entendeu? Mas esse óleo troca, não? É difícil pra trocar, cara. É Porque mesmo? tem que trocar, tem que abrir esse bicho aqui, ó. Tem que tirar, tem que desmontar esse rapaz bem aqui, ó. E ele é feito pra não desmontar. Ah, entendi. Deu problema, troca ele, Troquei entendeu? a peça, é Troca foda. ele. Só falta, é bem baratinho, só que assim, eu já tô vendo mesmo, né? Troquei a peça lá de baixo. É o mecanismo dela aí, tá Eita, fazer o que nesse cachorro? travado. Então fecha a porta.